E aí galerinha, vou mostrar pra vocês aqui o Cleo Mod CarPlace. Esse mod ele cria um estacionamento na praia, ele coloca vários carros lá na praia de Santa Maria, exatamente aqui nesse ponto onde tem aquela casa que você salva, faz o salve game na praia mesmo, desse lado na verdade, né? Como vocês podem ver, eu nem abri o mapa ainda, ó. Eu acabei de iniciar o jogo e estou vindo diretamente aqui para a praia de Santa Maria. A mostrar que o Cleo, como você vê aí, ele está ativado o programa, mas não tem nenhum script ativado lá embaixo, como você pode ver. Eu ainda não coloquei o mod, que é para ver se realmente a praia está sem nenhum carro lá. Se tiver, vai ter uns dois ou três carros estacionados lá, que é normal, é do jogo mesmo. Sempre fica tendo lá, mas acima disso não vai ter. E quando eu adicionar o CarPlace, olha lá, é esse estacionamento ali, ó. Como eu disse, vai ter dois ou três, nunca passa dessa quantidade. Tem três. Essa hora, 8 horas, sempre vai ter uns três. Na noite eu acho que já não vai ter muito. Então, ele vai colocar a cada uma vaga ele adiciona um carro. Como eu iniciei o jogo, não tem nenhum. Mas após você colocar o Cleo CarPlace, ele vai adicionar. E se você salvar com esse Cleo ativado aí, o CarPlace com estacionamento, em qualquer casa, em qualquer canto, onde você estiver, se você salvar com esse CarPlace aí, ele vai guardar no Cleo Mod. Aí você não vai precisar mais utilizar o Cleo Mod para poder ver os carros aqui. O carro vai ficar direto. Vai ficar sempre aqui. Você pode até tirar esse Cleo aí da pastinha, que ele vai ficar sempre gravado. Eu vou dar o load aqui. Aí vocês vão ver que vai aparecer já na praia com vários carros. Sem o Cleo tá ativado. É, como vocês veem aqui, ó, não tem lá o script nenhum, tá só o programa Cleo ativado. E vamos sair lá fora e já vai estar os carros lá. Aparecem todos, tá vendo? A cada uma vaga tem um. Uma, pula uma vaga, já tem um estacionado. Sempre vai ter um aqui. De vez em quando desaparece um que é dessa vaga aqui, porque alguém levou, ou roubou. De vez em quando aparece um ladrãozinho que rouba um ou dois carros, mas toda vez que você reiniciar um salve aí que tiver gravado, sempre vai estar aqui esses carros. E é isso aí, para quem quiser, tá o download aí facinho para baixar. É bem bacana, eu gosto muito desse Cleo aqui, porque ele, sempre que eu preciso de um carro que não chame a atenção da polícia, toda vez que eu vou pegar, eu pego um daqui, eu escolho e eu vou fazer alguma missão, alguma coisa. E ficar roubando o carro, se tiver polícia, aí é foda. É isso aí, galera.